Oi, gente! E aí, tudo beleza? Olha nós aqui de novo. Mais uma gameplay aí pro canal LW Games. Na verdade aí, mais um capítulo aí pra nossa série aí. Oiapoque Achuí, rapaziada. Simulação extrema, isso aí. Estamos saindo aí de Oiapoque com destino à cidade de Chuí, no extremo sul do país. Estamos aqui no Euro Truck Simulator 2, mapa é a Bus, beleza, galera? Então nós estamos saindo aqui, estamos aqui próximo à cidade de Floriano, entre município de Estreito e município de Floriano, né, gente? Estamos aqui na BR-230, estamos na divisinha aqui, próxima divisa Maranhão aí, São Luís, não, aqui, Maranhão-Piauí, ei, lá, fala besteira aí, né? Maranhão-Piauí, beleza? Estamos pertinho da divisa aqui. Então vamos recapitular rapidinho os capítulos anteriores. Primeiro capítulo, nós saímos aqui da cidade rodoviária de Oiapoque. Lembrando que nós estamos numa viagem aí, galera. E até Palmeiras, é Palmeiras mesmo? Deixa eu só confirmar aqui. Palmeiras aqui. Próxima Bahia aqui, Salvador. Próxima Bahia. Acho que é Bahia já, né? Palmeiras já é Bahia. Para a memória. Então vamos lá. Então nós saímos aí de Oiapoque. E nós fizemos a primeira parada aqui em Belém, né? Então nós finalizamos nosso primeiro capítulo aí em Belém. Depois nós fizemos a segunda viagem aí. Nós paramos aqui em Dom Eliseu. Beleza, galera? E Dom Eliseu, nós paramos aqui num ponto de parada, um posto de gasolina aqui próximo a Estreito. Então são 3.200 quilômetros aí essa viagem. Tranquilo? Então eu estou parado aqui no posto. Deixa eu até adiantar meu lado, que eu tava ali dentro ali, ó. Agora eu vou para não falar banheiro, né, gente? Ei lá! Então vamos adentrar no ônibus. Aí, estamos com esse Roma Mascarella aí 370, olha que bacana, hein? Ó. Pintura da Gontija. Lembrando que esse ônibus aí, ele vem junto com o mapa, tá, gente? Então, link para download dele tá junto com o mapa lá. Mapa é A. Para quem quiser fazer download aí do mapa é A, o link está abaixo para vocês aí fazerem download, acessar o canal do mapa é A e estarem fazendo download. Beleza? Então vamos lá. Vou ligar esse busão aqui para nós pegarmos estrada. Vamos lá. Vamos. Estamos de saída aí. Pegando, voltando pra estrada, né, galera? Deixa eu só verificar aqui se vem carro. E não vem. De lá não tô enxergando. Queria também que não tenha vindo, não tá vindo. Vambora, né, galera? Gente, pra você que tá chegando agora aí, nós estamos explorando aí o mapa é A. De norte a sul. E a simulação extrema, a ideia é o seguinte: a única coisa que eu faço com esse ônibus é abastecer. Não tem manutenção, somente abastecimento. A gente quer ver o desgaste do ônibus no final do vídeo aí. É sobre a série, né, gente? No final da série, né, gente? Sobre a série, serão 15 capítulos aproximadamente, pode ser um pouquinho mais, né? Mas até então, prévia para 15 capítulos da nossa série aí. Tá, gente? Cerca de 20 capítulos aí. Ó, 15 capítulos, máximo 20, né? Mas não deve passar de 20, não. Deve ficar só 15 mesmo aí. É. E a gente tá fazendo aí, cada capítulo, cerca de 20 a 30 minutos de viagem, tá, gente? Então dá um pouquinho mais, porque eu falo um pouquinho antes na introdução de cada capítulo. Aí dá um pouquinho mais. Beleza? Mas é,
20 viagens mais ou menos. Ah, dois sadá aqui de 50, é 50. Então vamos lá, galera. Eu vou deixar vocês curtindo a viagem aí. No finalzinho do vídeo eu volto para falar com vocês. Beleza? Então vamos embora. Pegar a estrada. Uma boa viagem para vocês todos aí.
siga em frente. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
Siga em frente. Yeah.
Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
galera, estamos chegando aqui em Bom Jesus. É o nosso destino aí desse capítulo aí. Já vai estar finalizando aí a nossa viagem aqui em Bom Jesus. Gente, até tá chovendo, o cachorro tá escorregando. Chegou uma hora que eu tenho que começar a sair da pista. Vocês viram mais atrás ali. Não, tá chovendo muito. Baixa de meio aqui, tem que quebrar a mola aqui na entrada da cidade, né? É demais. Galera, então a você que tá acompanhando essa série, eu agradeço muito o carinho, a audiência de vocês aí, né? O próximo capítulo aí, vamos seguir em frente aí de Bom Jesus aí. Acredito que mais duas capítulos nós terminamos essa viagem até Palmeiras. Depois de Palmeiras a gente vai ver qual viagem vai dar sequência aí. Beleza? Eu vou estar parando na rodoviária ali de Bom Jesus. E depois a gente vai dar sequência daí pra frente, tá? Lembrando aí que o primeiro capítulo aí foi de Oiapoque até Belém. O segundo capítulo de Belém até Dom Eliseu. O terceiro capítulo de Dom Eliseu até aproximadamente ali Floriano, onde é que a gente estava ali na divisa Maranhão-Piauí. E agora de Floriano até Bom Jesus aqui. Nós estamos descendo. Opa! Quase que eu subi um passeio. Será que dá pra fazer a curva? Vou fazer a curva assim mesmo, gente. Vocês nem param, não. Mas pera, ela não pegou, não. Também ia pegar. Recalculando a rota. A gente vai estar parando aqui na rodoviária. Debaixo de uma chuva, rapaziada, mas tá chovendo. Vire à direita e depois vire à direita. Daqui a pouco, Fernanda. Vou descansar um pouquinho agora. Então, vou estar parando aqui no terminal rodoviário. Recalculando. Paga na primeira vaga. Vamos começar a sair na próxima viagem aí, né? Agora eu vou dar tudo. Se pegar na grade, mas não pegou. Eu vou estar parando aqui na primeira vaga. Pra gente poder está saindo aí, mais fácil para sair, né? Nós estamos aí. Olha, até porque eu já sei que esse ônibus aqui não tem jeito, né? Aí, agora sim. Então, gente, estamos aqui na rodoviária de Bom Jesus. Então vou ficando por aqui. E no mais aí, mais uma vez eu convido a você que não é inscrito a se inscrever no canal. Não esqueça de clicar no sininho e deixa aquele like aí, o comentário aí, né, gente, pra gente estar melhorando cada vez mais nossos gameplays aí. Beleza? Gente, até o nosso próximo capítulo, se Deus quiser. Eu fui. Valeu!